Mas, caralho, doutor, a mulher me atropelou. Tem que indenizar, sou mediação, é. Vai ter que vender tudo, olha. Ela me pegou, tô com a perna que não posso nem fazer assim, olha. Claro, tem que ir. Tem que cobrar, ela tem que vender, mandar o marido dela vender a casa e o automóvel. Quem é? Sou eu, a moça que me atropelou. Vixe, doutor, a casa e o automóvel, hein? Não esqueça. Já vai. Já vai. Ah, meu Deus. Eu tô muito mal. Momento, eu sou doente. Ai, como sofre um pobre maribondo. Eu estou muito mal. Ah, vai, eu vou ir apressada. Ah, eu não sei lidar com isso. Cachecol de doente. Pode entrar. Bom dia. Bom dia, estou muito mal. Ai, o senhor me desculpa, mas é que eu não lhe vi, a rua estava escura, eu dirijo há pouco tempo. A senhora me pegou de cheio. Olha, eu juro que eu freiei, mas o carro não freou. É, agora o senhor está tão mal, mas eu vou lhe pagar uma indenização. Sim, muito justo, já falei com meu advogado. Eu estou falando igual o Marlon Brando, do chefão, é? Já falei com o meu advogado e ele vai mandar seu marido, vai ter que vender a casa e o automóvel. Para me pagar a indenização, passar um ano sem trabalhar. Minha casa e o automóvel. Agora só me resta o papagaio, né? E vendo o papagaio também, papagaio. Tá, viu? Marlon Brando do Nordeste, tomei que eu falei, olha. Tô muito mal, tô muito mal. Falei com o meu advogado. Vou passar um ano sem poder trabalhar. Ah. Ai, dona, como só. É. Um pobre maribondo, tu pega. O senhor falou no telefone com o seu advogado? Falei no fogão que não podia falar, falei no telefone. E a perna dói muito? Como? A perna dói muito? Qual é que dói mais? A direita ou a esquerda? Eu não sei qual é que é a direita e qual é que é a esquerda mais. Tudo dói. Mas tudo eu posso dar um insensível. Jeito. Tá tudo... Mas eu posso dar um jeito tá pro senhor. Tá insensível. Dá bastante. Eu não sinto dor. Ah, não sente tá nada? Tá tudo insensível. Nada mesmo? Nada. Ana! Ana! O senhor sentiu dor? Não, eu tô chamando a empregada. Ana! Tá na hora de tomar meu tibioco. Ah, que tal a gente tomar um drink, então, hein? Não posso, dona. Tô tomando remédio com birita, tira o efeito. Ah. Eu tô tomando tibioco com... Antibiótico. É isso. Ah, antibiótico. Tô... Então, que tal um copo d'água? Água, sim, mas eu tô... Não sei o que eu tô... Um copinho d'água. Água. Um copinho d'água. Ai, eu tô muito mal. Telefonar... Vamos tomar um copinho d'água. Advogado, vai melhorar logo. Dom Pepone, do filme dos... Do Marlon Brando. A senhora botou uma coisa aí dentro. Não, não é nada, não. Pode beber agora, bebe. Muito obrigado, eu tô com a goela na rua. Não, só vai ter que beber agora. Não, não, quer me envenenar. Quer me envenenar pra não pagar. Ah, não tomo não. Eu tô com a menina, não. Eu tô com a menina, não. Alô? Benzinho? Ó, agora houve outro acidente. Pode vender a casa e o automóvel. E o papagaio também.